Eu saí da Lunda Norte, tô aqui na rua. Tua mãe tá na Lunda Norte? Sim. E o teu pai nesse momento anda onde? Conheces o teu pai? Eu não conheço o meu pai. Nunca lhe viste também? Nunca vi o meu pai. Não sabe se ainda vive ou não? Não, não sei onde. E nunca mais tiveste contato com a mamá? Não, nunca. E o que é que te faz sair do centro para voltar para a rua? Nada. O que me faz só é a jamba. Seja bem-vindo a mais uma edição da Análise do Dia. Hoje, 23 de janeiro de 2020, vamos abordar acerca dos meninos de ruas aqui no nosso país, com o Dr. Helder Chiuto, o embaixador do povo. Dr. Helder, boa tarde, mais uma vez bem-vindo ao programa. Boa tarde, caríssima, e a todos os nossos telespectadores habituais. Muito obrigada por mais um dia de convite, de reflexão, em prol de um tema muito candente, muito importante, que se vai refletir daqui a nada. Doutor, é notável que ainda há muitos meninos a dormirem no relento. O que o governo deve fazer para esses meninos? Ok, caríssima. Me coloca aqui uma questão muito pertinente que eu acho ser bastante premente no que concerne à intervenção do Estado. Porque, como sabe, quando estamos a falar de criança, estamos a falar aqui da defesa de um direito de garantia absoluta contra meninos indefesos, pessoas desprotegidas e totalmente desamparadas. A Constituição da República de Angola, nos termos do artigo 35, número 6, é clara, quando define o diploma legal, o seguinte, a citar, a proteção dos direitos da criança, nomeadamente a sua educação integral e harmoniosa, a proteção da sua saúde, condição de vida e ensino constituem absoluta prioridade da família, do Estado e da sociedade. Vê que o ordenamento jurídico constitucional da República de Angola primeiro chama à colação a responsabilidade da família. Quando as famílias não puderem corresponder à expectativa pelo qual a Constituição estabelece, chama o Estado. Significa que as famílias estão fragilizadas, há uma desestruturação familiar muito acentuada. Logo, o Estado deve intervir como ente público, pessoa coletiva de bem, para dar resposta a essa situação. Temos um aglomerado vertiginoso a cada dia que nasce na cidade de Luanda e um todo por todo o país nacional, de crianças na rua, dormem por debaixo das pontes, drogam-se ali, se prostituem ali, lutam entre eles, violentam-se fisicamente, psicologicamente e educacionalmente. E nós estamos a olhar para isso. Todos os dias passamos pela rua e vimos esses meninos a pedir esmola na rua. Desculpa, não é normal que num país democrático e de direito e que se quer construir efetivamente como um país é a altura, do ponto de vista da ordem social, no que tange a necessidade de satisfazer o interesse público coletivo, ainda olha para isso e finge que não está a ver. Eu acho que esta questão é premente, porquanto merece qualquer privilégio com relação a qualquer outra situação que o Estado queira meter aqui em carteira. Porque é criança. E estamos a falar do futuro da nação. São esses meninos que vão dar sequência do legado dos mais velhos. Se estamos aqui a ver crianças a serem mutiladas, do ponto de vista da educação integral, do ponto de vista da reinserção social e do ponto de vista daquilo que seria, de facto, a necessidade de se acautelar os interesses superiores desses e não está-se a fazer, acho que há aqui uma inércia, há uma inação, há uma omissão do dever de tornar exequível as políticas públicas no que concerne à proteção social desses menores. Isso é grave. Eu, pessoalmente, escrevi para o Presidente da República de Angola, está aqui a carta, que entrou no dia 21 de 11 de 2019, que até agora não mereceu ainda nem sequer uma resposta. Já fui lá saber se já tem algum direito de resposta, por duas vezes ainda não tem qualquer sinal. Alguém pode dizer, mas não, isso não é um problema interessante. Desculpa, como é que não é interessante se trata de crianças? Será que só seria interessante se tivesse nossos filhos lá? Se tivesse o nosso irmão lá? Se tivesse o nosso parente lá? Ah, não é interessante porque é filho do outro, mas é filho da Angola. Em homenagem ao espírito de angolanidade e de patriotismo que temos que nos debater para salvaguardar o interesse desses menores. Onde é que estão as nossas instituições públicas de acolhimento social? Onde é que está o INAC? Onde é que está o MINARCE? Onde é que está o Ministério da Família e Ação Social? Onde é que está o Ministério da Justiça e da Defesa dos Direitos Humanos? Doutor, a PGR está onde? Doutor, Desculpa. Neste caso dá-se a entender que é uma falta de interesse ao Estado. Mas quando não responde à carta? A carta ainda está em prazo por se responder. E eu vou ter a amabilidade de trazer isso à esta pública quando merecer a resposta de Sua Excelência Presidente da República. Não seria necessário se socorrer a ele. Porquanto, penso eu, que se os órgãos públicos tivessem
em altura, no âmbito do funcionalismo público, de dar resposta, tornar exequível aquilo que são as políticas públicas concernente à proteção e salvaguarda dos direitos dos menores, não seria necessário chegar ao Presidente da República. Mas se chega até ele, é porque esses órgãos estão inativos. Então são pagos pelo Estado, gasta-se tanto dinheiro, investe-se tanto para ficarem nos gabinetes, vão para a rua constatar como é que está a situação social do seu povo. Desculpa, estamos a governar a quem? Com todo o respeito, não é um ato conspurcatório, muito menos defamatório. Não queremos meter aqui em causa as autoridades e as entidades públicas, mas é uma questão premente. Temos que olhar para isso com olhos de ver. São meninos, e meninos com idade de escolaridade. Pessoas em defesa. Estão na rua a chupar gasolina, a se drogar, a se prostituir. Isso é bonatório para o crescimento do desenvolvimento social no que concerne a salvaguarda do capital humano? Desculpa, se estou a falar só porque quero aparecer, então, por favor, interprete da sua maneira. Mas eu digo uma coisa, sempre que tivermos que aparecer para salvaguardar o direito do pobre, do pacato cidadão, então que aparecemos mil vezes. O que é que disse Jesus Cristo a respeito das crianças? Rapidamente, repara que Mateus capítulo 18, ele diz o seguinte no versículo número 1. Quem é o mais importante? Naquele momento, os discípulos chegaram perto de Jesus e perguntaram: quem é o mais importante no reino do céu? Repara o que Jesus disse. Jesus chamou uma criança, colocou-a na frente deles e disse: eu afirmo a vocês que isto é verdade. Se você não muda de vida e não fica igual às crianças, nunca entrarão no reino do céu. Versículo 4. A pessoa mais importante no reino do céu é aquela que se humilha e fica igual a esta criança. E aquele que, por ser meu seguidor, receber uma criança como esta, estará recebendo a mim. Isso é o que diz a palavra do Senhor. Tanto a ordem jurídica constitucional como a ordem jurídica divina são unânimes no que concerne a salvaguarda da proteção dos direitos da criança. Angola é parte das Nações Unidas. No que concerne a questão que tem a ver com a proteção dos direitos das crianças, Angola ratificou a Convenção da Unesco para proteger os 11 princípios, os 11 compromissos da criança. Desculpa, estamos a lutar, estamos a começar de cima, mas devíamos começar da base. Ninguém vai o décimo andar se não passa pelo primeiro. Eu acho que essas questões têm a ver com reinserção social, integração desses meninos junto da sociedade, devidamente, devia ser aproveitada. Não, senão não estamos a governar em altura. Desculpa que lhe diga. Retomamos a conversa daqui dentro de um instante. É um intervalo. Voltamos já. O Grupo Massampo Multimédia, em parceria com a TV Belas, leciona os seguintes cursos: apresentador de televisão e reportagem, curso de operador de câmara, drone, edição de vídeo. Inscrições abertas, no valor de 20 mil kwanzas. Estamos localizados no Morro Bento, junto à Metropolitana. TV Belas, feito com amor para a sua casa. De volta ao análise do dia, no concerne o menino de rua. Doutor, no ponto de vista social, jurídico, qual é a importância da PGR dentro desse assunto? Querida, repara uma coisa. A PGR representa o Estado no que concerne à proteção dos direitos fundamentais da pessoa humana, mormente das crianças. Quem representa os direitos das crianças em sede de tribunal é a PGR. Qualquer ato atentador contra os direitos fundamentais dos menores, deve a PGR meter pé nisso. Atenta ao princípio da oficialidade, da oportunidade e do poder discricionário que a própria lei lhe oferece, a PGR pode, mesmo sem participação do lesado ou de pessoas interessadas, abrir ali um inquérito e um processo de averiguação para poder imputar responsabilidade a quem tenha culpa no cartório. Não só a PGR. Este é um problema. Para além de ser da PGR, é um problema de Estado. Outros organismos do Estado devem intervir necessariamente. Quer o Ministério da Justiça e da Defesa dos Direitos Humanos, porque é um ato desumano meter as crianças estarem na rua, está a perceber, ao relento, desamparadas, desabrigadas, com fome, a sussurrar, bramindo como se estivesse no deserto, como se estivesse a atravessar pela profundeza do Mar Vermelho, mas em terra molhada. E como chegar até Caná dessa maneira? Eu acho que o Ministério da Família devia ter maior impacto no que concerne ao seu poder intervencionista. O Ministério da Ação Social, da Reinserção Social e outros organismos do ponto de vista até não governamentais, como por exemplo as ONGs, que são parceiros do Estado no que concerne às políticas de
ajudar o Estado a tentar conciliar conflitos de situações de extrema pobreza social? Onde estão as igrejas? Quantas igrejas nós temos a nível de Angola? E que só ficam o tempo todo ali a pedir dinheiro, a querer dízimo. A extorquir do pacato crente aquilo que já não tem. Ah, o papel da igreja é só pedir dinheiro. Esse é o legado de Cristo. Então há aqui uma subversão dos valores da palavra do Senhor. Mas quantas igrejas já saíram para a rua em sinal de protesto para ir reivindicar essa situação? No que tange a subida vertiginosa do número de prostituição, de pessoas que ficam na rua a se prostituir, de pessoas que ficam na rua a dormir ao relento. Criança, para falar criança, entenda o cerne da necessidade de uma intervenção urgente. As crianças são indefesas. Então, se nós não conseguimos ter sensibilidade humana a favor desse, vamos ter a favor de quem? Qual é o pai? Qual é o bom Bonaparte? Qual é o pastor? Qual é o verdadeiro, como é que eu diria, o verdadeiro samaritano que, ao olhar para este espacato cidadão, fica feliz? Qual é o governo que fica feliz vendo essa situação? Eu não acredito. Por isso é que eu estou esperançado. O que eu acredito é que, com esta missiva que remeti à Sua Excelência Presidente da República, como sinal de último recurso, porque é o ente mais alto a nível da República de Angola, poderá haver um sinal positivo. Eu acredito que poderá haver algum sinal positivo. Acredito que uma luz verde vai acender. Acredito que as instituições vão voltar a funcionar. Sabe por quê? Porque só trabalham quando o presidente se levanta. Só asfaltam a rua quando o presidente vai passar naquela rua. Só varrem a rua quando o presidente vai passar por lá. Então, se o seu presidente tem de necessariamente começar a passar na rua para as pessoas trabalharem, por favor, senhor presidente, continue a passar na rua. Doutor, e concernente a nós, a sociedade, como é que devemos ajudar os meninos a saírem dessa situação? Nós, como sociedade. Por isso é que eu chamei aqui à colação os outros entes não governamentais que fazem parte da sociedade civil, as ONGs, as igrejas, os grupos de intervenção social, porque também têm uma palavra a dizer. O que é que eu fiz? Para não dizer que só estamos aqui a criticar. Eu fui na rua constatar em loco a situação social destes menores. Eu levei uma cesta básica mínima, à medida da minha capacidade intervencional. Comi com eles na rua, tenho retratos, tenho fotos, se vocês quiserem, eu vos mando e vocês podem passar isso no ar. Aliás, já fiz essa reportagem, passa aqui a publicidade, a Radical TV. Eu fui servir de intervencionista, fiz a reportagem com eles na rua. Eu comi com eles na rua. Nesse dia, tirei o dia integralmente só para visitá-los e comer com eles na rua. Orei com eles na rua. E o que eu posso fazer? Não tenho um poder econômico suficiente para mudar a situação social deles. Se tivesse, sabe Deus se faria. Não sou aqui mais santo, mais perfeito do que ninguém, mas aprendi a fazer as coisas com diferença. É para isso que fui chamado. Estou comprometido com o bem, com a justiça, com a legalidade, com a complacência, com o humanismo. Não é possível olhar para questões horripilantes, horrenda, e ficar feliz, bater palma, desengaçar que dila, Deus seja louvado. É preciso ser. Qual é o evangelho que queremos provar? Queremos pregar, apregoar o evangelho do quê? Da prosperidade? O evangelho da transformação está a morrer em Angola. O evangelho da conversão está a morrer. Por causa da ganância, da concupiscência, da promiscuidade, da mediocridade. Por causa da vontade desenfreada de querer o bem material a todo custo. Desculpa, mas eu acho que Jesus está a lacrimejar, o céu está a chorar. Temos que repensar o futuro dessa nação. Doutor, mas há muitas igrejas já fazendo o seu papel concernente aos meninos de rua. Eu nunca vi. Fazem o quê? Levam por um lugar de acolhimento social? Fazem o quê? Transformam a vida deles por meio da pregação do Evangelho? Cuidam deles telegraficamente, cuidam deles milimetricamente? Ou para fazerem têm que chamar a TPA, têm que chamar a Zimbo, têm que chamar outros órgãos de comunicação social para dizer que viemos doar? E doar na rua? Não, diga-me, por favor. Qual é o cerne, o escopo do Evangelho? Desculpa, estamos aqui a mutilar a visão de Cristo para promover atos totalmente paradoxal. Eu fico contristecido com situações dessa natureza. Gostava de fazer mais. Estou disposto, se quiserem, quer as igrejas, qualquer o Estado, quer as organizações, contar com a minha ajuda para esse quesito. Eu estou disposto a título gratuito a fazer alguma coisa para tentar diminuir o número exacerbado de meninos de rua na rua.
Eu me ofereço como escravo desses meninos de rua para os ajudar a os salvar para Cristo. Porque para mim viver é Cristo, morrer é ganho. Já não sou eu quem vivo em mim, mas Cristo está em mim. E se Cristo está em mim, eu tenho que ser exemplo de Cristo. Não sou perfeito, repito. Não procuram ver defeito em mim para depois julgar. Mas o bem que eu tenho, aproveitem. Se pode ser útil para alguma coisa. E para salvaguardar a proteção dos direitos fundamentais destes menores. Vamos continuar a orar. Eu acredito que ainda dentro de semanas, de meses, teremos uma resposta positiva. Esta carta não entrou por mero acaso, foi uma inspiração divina. Eu lancei isso como revelação da inspiração da graça de Deus. Então, desculpe, eu também tenho filhos e não gostaria de ver meus filhos nessas condições. Devemos viver em amor. Terminamos mais assim uma edição da Análise do Dia. Até amanhã, se Deus quiser.